Existe outro beco também na Vila Madalena que também acabou se consagrando aí com grafite, que ele fica situado entre a Rua Belmiro Braga e a Rua Padre João Gonçalves. Ali existe uma ONG, né, que já apoiou muito ali o grafite. É, ali, atualmente, teve uma curadoria que eu fiz, então foram refeitos todos os muros, a não ser o do Nigas, né, do Nigas ficou, os outros foram refeitos. É, eu dividi em etapas durante o ano passado, 2010, e aí foi feito por regiões de São Paulo. Então, chamei grafiteiros primeiro da Zona Oeste, depois Zona Leste, depois Centro, Norte, Sul e Norte. E além dos grafiteiros, também foram chamados pichadores. Foi feita uma agenda de picho por região também, com os pichadores mais consagrados, assim, que tem mais rolê, como a gente diz, né, que tem bastante trabalho pela cidade. Além disso, eu procurei também chamar alguns caras que não eram necessariamente do grafite, mas que tem um pé na street art, o caso da SHN, é, o caso do Sérgio Fabris também, que é mais pintor de cavalete, mas também de vez em quando pinta alguma coisa na rua. É, o John Howard já é um grafiteiro consagrado, consegui chamar ele, está com 72 anos, é um dos pioneiros aí. Tem dois trabalhos dele lá. Então vale a pena conhecer, porque tem mais de 30 trabalhos, ó, tem quase 40 trabalhos. É, foi dado um muro grande para cada artista, então são grandes produções, né, que foram feitas. Acho que é o que tem assim, de mais novo em termos de revigoração, assim, né, de reformulação de um espaço todo, né, que é meio considerado grafite, é lá. É, o Batman, o beco do Batman, ele se altera um pouco mais, de forma mais ordenada, né? Tipo, de vez em quando, só que há uma refação, né, do grafite e tal.